be frank. Work, work, trabaja, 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 niña. Vamos a ver. Jason, say hi to the camera. Go ahead, hit him with the big ball. Snowball. Trabaja, Ali. Yeah! You got him. You got him. Get him, Ali. Get him. Oh, got you. Okay, you're done. Go ahead, hit him. I'll have you recorded. Oh, almost. You missed. Nice. Limpando, limpando a neve aqui, ó. Garimpei agora de filmar também. Aí. Esse é o Jason. Jason, say hi. Como é, Brasília Fred? Hi! Limpando isso tudo aqui, tava de gelo até em cima, ó. Tava aquela altura lá de cima. Agora eu parei para dar uma filmada aqui. Jesus é o trabalhador, Jesus é o cara. Ah, Jesus is the man. A neve aqui de pertinho. Bem de pertinho, olha a altura que tá aqui, ó. Aqui, minha altura. Aqui, ó. A neve bem de pertinho. Tá meio molhada. Aqui, ó. Isso aqui é neve. Muita neve. Ela vai levar uma bolada de neve. Pá! Ih, caiu todo mundo. Caiu todo mundo. Guerra de neve. Só que tá congelado. Congela a mão. Isso aqui é baixo, porque tá dessa altura aqui, ó. Tá um acumulado, é. O telhado lá, aquele limpa. Tem que tirar aquilo, senão aquilo cai na cabeça de todo mundo aqui embaixo. Neve. Tá caindo neve. Agora tá nevando. Ih, rapaz, olha. Tá bem grosso aqui na árvore aqui. Olha lá, olha lá. Olha aqui na tela aqui, ó. Pra você ver. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Pode chegar mais perto assim aí, entendeu? Olha lá. Rapaz, olha, agora tá muito forte. Aquele que a gente filmou primeiro não é nada perto disso aí. Olha lá, olha lá. Focão. Focão mesmo. Tá chovendo torrencialmente. Minhas caras já estão tudo molhadas aqui pro meu nariz. Aí. Tá completo, hein? Aqui. Não pegou a tempestade, mas. Olha lá, olha lá. Pegou a neve, porque tudo. Tá vendo? Foco grande agora. Tá bem grande mesmo. Agora tá nevando pra valer mesmo. Tá tudo branco. Olha, é quando dá o zoom aparece mais, cara. Olha lá. Rapaz, agora tá nevando bastante mesmo. Tá nevando bastante mesmo. Já pode dizer que tem que dar neve. Agora tá dando neve mesmo pra cair. Além de ver o montão, né, que você tá vendo aqui. Mas vai ter que limpar tudo de novo. Vai. Muita neve. Isso, todo de novo.
E agora é grossão mesmo, cara. Agora engrossou legal. Não corre não, hein? Vai ser uma vídeo cacetada. Não corre. Tô falando. Não corre, vai cair.